Mais um videozinho simples aí, fácil de resolver, ó. O cliente chegou com essa WRV aqui reclamando de barulho na suspensão, tá? Foi verificado se tinha folga na suspensão, não tem folga nenhuma. Como você pode ver, é um carro bem dizer zero, tá com 30 mil. Mas é um probleminha já recorrente, é um probleminha crônico desse carro. Não só o WRV, mas o Fitzinho também faz esse tipo de barulho, vem com esse tipo de problema. E é bom você dar uma olhada. Você de repente pode pegar na sua oficina aí, ou em casa mesmo, se você quiser fazer em casa, né? Até porque os vídeos que eu coloco aqui é para quem é da área e para quem não é da área também, né? Então assim, o vídeo é simples e fácil, como todos que eu tô colocando aí, né? Aqui, ó, você vai olhar aqui, ó, vou clarear ali, tá vendo? Isso aqui são a barra estabilizadora, tá? A bucha da barra estabilizadora. Você vem ali e dá uma conferida nesses dois parafusos, certo? Às vezes um tá um pouco mais apertado, o outro não, mas você tem que vir aqui e dar um aperto, beleza? Mas aqui, ó, você já vai olhar, você vai olhar de cara esse aqui, ó, que um tá frouxo. Você tá vendo que não, um tá ali para baixo e o outro não. Então assim, o defeito é esse: quando ele esterça o volante, tá fazendo barulho. Andando na reta, o carro não faz o barulho, mas ele vai fazer manobra e tal, e aí o que acontece? Aquela abraçadeira ali em cima começa a estalar. Então assim, simples, você vai e aperta esses dois parafusos, tá? Na verdade são 4 parafusos da barra estabilizadora e acabou o barulho. Uma coisa também que dá muito probleminha de afrouxar é essa porca aqui, ó, da bieleta, tá? Dá uma verificada nela também. Verificou esses dois pontos, não tem folga nenhuma na suspensão, você pode ficar tranquilo. Se tiver frouxo aqui, o barulho era esse. E se tiver frouxo aqui, o barulho era da barra estabilizadora, ok? Mas estou tentando focar aqui para você ver isso. Mas apertou um dos dois, reaperta a suspensão toda, lógico. Mas o barulho é esse aqui, tá? Então agora eu vou apertar, vou botar o carro no chão, fazer o teste e liberar o veículo para o cliente, ok? Mais um videozinho simples e informativo, tá? Se você gostou, dá o seu like, curte, comenta. É muito importante para eu saber que eu tô fazendo uns vídeos bacanas para vocês aí, tá bom? Se inscreve no canal se for possível, vai dar uma força pra gente mesmo. Esse canal eu fiz pra gente que é da área e pra quem não é também, para que você não seja